que sou fera. Como é que é só vovô? Mensagem altamente positiva que emana o Deus Todo-Poderoso. Tchau! Aquele que veio e prometeu retornar em definitivo para nos livrar de uma vez por todas das mãos dos nossos opressores. Opressores da Babilônia. Tchau! É o nosso Deus, nos ama e nos protege todo o tempo. Come on!